para vocês como trabalhar com composição de produtos, tá? Onde você pode ter produtos variados dentro de um produto. Por exemplo, eu compro uma peça de picanha e quero vender essa peça de picanha em outros pedaços em nome de produtos diferentes. Ou melhor, por exemplo, uma peça de coxão mole. Eu quero pegar uma peça de coxão mole e fazer picadinho, moído e assim por diante, tá? Vamos lá. A gente vem aqui no cadastro de produtos, né? Primeiro cadastra o produto em peça, tá? Já tem um exemplo cadastrado aqui, que é um colchão mole, tá vendo? Colchão duro, desculpa, colchão duro em peça. O cadastro dele é um cadastro normal, tá vendo? Nome, descrição, tipo, o valor dele. Aqui é uma marca de indução, tá? Estoque, ele é vendido como quilo, né? Comprado por quilo. E eu tenho que marcar aqui, ó, permite venda fracionada, tá? Achar estoque online, tá marcado aqui. Dados fiscais normal, só a parte de produto normal, tá? Vou salvar. Aí eu vou cadastrar o produto que eu quero vender em cima desse colchão duro. Que no nosso caso aqui, ó, colchão duro moído, tá? É um exemplo. Então, você vai fazer o cadastro dele também, tá? Só que ele é um diferencial. Ele aqui nessa primeira opção aqui que está marcado como produto composto, tá? O mesmo procedimento, quilo e permite venda fracionada, tá? E feito o cadastro igual ao outro, tá? Depois que você cadastrou os dois, a quantidade de itens que você quer, o que você vai fazer? Você vai vir aqui de novo no menu, a gente está com posição de produto. E se você vai adicionar um produto composto, tá? O nosso produto composto é o colchão mole moído, colchão duro moído, desculpa. A composição é o colchão duro peça, né? Colchão duro peça. E aqui eu vou informar a quantidade que vai desse colchão duro dentro do outro. Eu vou colocar como 1, porque toda vez que ele baixar a quantidade que for, ele vai tirar do estoque certinho, tá? Então deixa marcado 1. No meu caso já está adicionado aqui, tá vendo? Então adicionado 1, beleza. Agora eu vou mostrar para vocês na prática como que vai funcionar, tá? Vamos dar sequência aqui, tá? Só para você entender, tá? Eu vou te mostrar aqui como é que está o cadastro do estoque desses produtos. Então vem aqui em cadastro. Menos 500 gramas, tá vendo? Colchão mole moído, normal, zerado. Vamos lá. Vou colocar aqui o número na mesa. Vou selecionar o colchão mole, colchão duro moído, tá aqui. Vou colocar aqui que é 300 gramas, tá? Esse pedido, tá? Baixei ele e vou voltar lá no estoque, tá? Cadastro, produto. Menos 800 gramas, tá vendo? Vou fazer por um peso maior agora, tá? Por 1.200 gramas para fechar 2 kg.
1.200 gramas. Menos 2 quilos. E assim ele vai trabalhar. Ok? Só lembrando, tá, pessoal? Para isso funcionar direitinho, tem uma informação mesmo, informações que está marcado. E baixar o estoque online, tá?